os momentos de incerteza, de tristeza e de solidão. Tudo escurece, nada parece ter razão nem valor, você se sente na penumbra, é um vazio, uma dor, uma tristeza. Como você se sente? Como você está? O que perturba você? O que perturba teu coração? Como você se sente? Onde está na solidão? Quando a alma dói mais do que tudo e parece que nada tem alegria. Como você se sente? A tristeza toma conta de você. A solidão, a amargura. Parece que você está num poço profundo, completamente abandonado. Como você se sente na hora da solidão? O que dói mais dentro de você? Qual é a dor que perturba você? Qual é o sentimento que perturba o profundo da tua alma? Como você se sente na solidão?